nós estamos aqui em Paramoti fazendo mais uma doação de uma cadeira de acervo para o seu Raimundo Abel, né, dona Ana Lúcia? Então nós estamos nessa cadeira aqui, foi doada pela Secretaria de Saúde do Estado do Ceará, o doutor Bruno Anis. Aqui a gente agradece por mais essa ajuda, né, para o paramotiense, para o seu Raimundo Abel, né, meu senhor? Ele está realmente precisando, né? É, está precisando. Vai ajudar, dona, uma cadeira dessa para ele? Vai melhorar um pouquinho para ele, não vai? Acho que vai melhorar 100%. 100%. Exato, até para a questão de mobilidade, né? A intenção da gente, dona Dulce, é melhorar a qualidade de vida, sabe? É uma coisa, é pouco, mas faz muita diferença. E vai ajudar, né? Vai ajudar, pois é isso. Só quiser agradecer o seu João, doutor João, só pode dizer, fazer um agradecimento para ele aí, por essa doação. Ah, doutor João é o doutor João. É o secretário de saúde. É porque eu fico agradecido, porque meu irmão tem sofrido, né? Em cima de uma cama, que é uma mãe em cima de uma cama. Então, a casa é muito obrigado aí. Muito obrigado. Aí, depois.